Black's mirror. How did you get this? My father left it for me. It's what brought me to this village. Tell me about where you were born. You want to know about Yokosuka? Yes. I want to see what Japan is like. Leo, it's morning. You got the wrong guy. Lies! Please let me know. Cerca de 70 mil fãs de Shenmue responderam afirmativamente à campanha de crowdfunding do Kickstarter lançada por Yu Suzuki, o lendário diretor da Sega, para dar continuidade à senda de Ryu e Yakuza, enquanto procurava descobrir o autor do homicida do seu pai. O primeiro título, lançado no Dreamcast em 1999, teve um orçamento estimado de $47 milhões e foi considerado um dos jogos mais caros de sempre para a época. Mas o jogo e a respectiva sequela foram um flop de vendas, considerando também um pouco sucesso e morte prematura da consola da Sega. No entanto, os jogos tiveram uma excelente aceitação crítica e acabaram por ganhar estatuto de culto, e uma legião de fãs que choraram o cancelamento da continuação da história depois da sequela, que nem o lançamento da Xbox salvou. Foi preciso esperar quase 20 anos para Yu Suzuki voltar à história, abençoado pela própria Sega, que licenciou o universo à sua isnet, e bastaram 7 horas para angariar $2 milhões no Kickstarter, batendo o recorde da plataforma. Quando a campanha acabou, tinham sido angariados cerca de $6 milhões, tornando-o o jogo que mais dinheiro fez na plataforma e a sexta angariação mais bem sucedida da história do Kickstarter. E era um pronúncio de que, 18 anos depois do segundo capítulo, não fizeram esquecer a série. E o terceiro título, contudo, mantém a chama acesa neste universo, para o bem e para o mal. Leo, I want to hear more about you. Para quem não jogou os primeiros 2 jogos, o estúdio lançou-os recentemente em formato masterizado, mas diga-se que não envelheceram bem, no que diz respeito às suas mecânicas, que na altura pavimentaram o chão para o sucesso de GTA 3 e outros jogos sandbox e repletos de atividades paralelas. E Shenmue 3 não é assim tão diferente. Aliás, Yu Suzuki parece ter parado um pouco no tempo, e não terá notado como evoluiu a tecnologia e o design dos videojogos, e a sua reputação de não gostar de jogar parece confirmar-se nesta aventura. Este novo título seria excelente se fosse lançado no início de 2000. Mas nos tempos que correm, os seus valores de produção estão longe de competir com as propostas atuais, como por exemplo a própria série Yakuza, ironicamente lançada pela Sega. E talvez aquilo que custe mais a entrar é o seu ritmo lento, demasiado pastilha elástica, com um extenso período de tutoriais, introduzindo mecânicas a conta-gotas, como um simples saldo. Os diálogos com os diversos NPCs podem ser entediantes e a falta de orientação de um mapa eficaz para acelerar a exploração torna um ritmo aborrecido, fazendo desesperar os menos pacientes, como eu. Sim, há mapas, mas são desenhados à mão, desbloqueados na aventura, mas requerem uma leitura mais paciente. E confesso que não tenho qualquer afinidade com os jogos originais, mas sim muito respeito pelas suas mecânicas e atividades e por tudo o que representou na época, e por isso fui superando, revolvendo cada recanto das missões dadas e suspirando a cada ecrã de loading por animações básicas. E aos poucos, o jogo foi se abrindo, lembrando-me os tempos em que a série de jovens heróis Shaolin faziam as delícias da televisão. E não há dúvida que se podemos fazer grandes elogios a Shenmue 3 é o seu sistema de combate, bastante dinâmico, fluido, para além da forma como o Ryu vai aprendendo as novas técnicas de combate ao longo da história para derrotar os seus inimigos. Ao contrário de outros títulos, o jogo não empurra os adversários para cima da personagem. Os confrontos ocorrem durante momentos chaves da aventura ou sempre que desejam treinar nos templos, por exemplo. E isso é divertido, porque o sistema RPG funciona muito bem. É preciso treinar em cavaletes e outros instrumentos para ganhar níveis de resistência e poder de ataque, mas depois há que colocar o treino em prática, enfrentando outros alunos, obedecendo sempre a uma hierarquia de cinturões. No meio dos combates, Ryu vai aprendendo alguns combos, em forma de Quick Time Events, que resultam em ataques poderosos e variados, que podem depois ser despoletados de forma rápida. E não falta mesmo o clichê de aprender uma técnica exclusiva com determinado mestre para avançar na aventura. Relativamente à história, os eventos do segundo título são continuados nesta terceira parte, depois daquele cliffhanger do segundo jogo, com Ryu e Lin Xenua, que também está de regresso, na aldeia chinesa Bailu, à procura do pai da jovem, que está desaparecido depois do ataque de alguns bandidos. Ambos passam grande parte do tempo à procura do seu paradeiro e a forma de os derrotar, sobretudo o seu chefe. Em paralelo, vão descobrindo alguns dos mistérios relativos a uns símbolos, procurando responder a questões levantadas no segundo capítulo. Shenmue 3 apresenta cenários muito coloridos e bonitos, paisagens de cortar a respiração, até porque não existem muitas áreas para explorar, o que permitiu apurar bem cada elemento. Por outro lado, as personagens deixam um pouco a desejar, sobretudo as más atuações dos atores, lembrando em tudo os velhinhos filmes do Bruce Lee e do Jackie Chan, sem qualquer preocupação no lip sync, na versão inglesa. E os diálogos são aborrecidos, com textos que deixam a desejar, obrigando o jogador a carregar constantemente nos botões para a conversa fluir. Vale pelo menos o regresso do ator Corey Marshall na voz de Ryu, para que os fãs sintam a autenticidade desta sequela. O estúdio preparou uma interface dinâmica e sensível ao contexto, de forma a que o botão de ação possa ser o mesmo para os diálogos, ou de acesso aos menus de ajuda se transformar num que salta para o local e tempo desbloqueado pela quest em mãos. É que toda a história gira num sistema de passagem do tempo, com as lojas a obedecerem ao horário e certos eventos apenas a estarem disponíveis a determinada hora. Se quiserem, o botão de atalho salta de imediato para o evento, até porque todos os dias à mesma hora, a personagem tem de recolher a casa e dormir, acordar e voltar a sair de casa, levando sempre com uma mensagem de Shenmue a dizer adeus. Parece o dia da marmota, quebrando constantemente o ritmo da ação. Mas esse sentido de tempo que o jogo tenta demonstrar com os dias a sucederem-se dentro do pensamento, o que não se puder fazer hoje, faz-se amanhã. É uma forma de reproduzir o cotidiano real. Se nos primeiros dias as personagens com que interagem parecem tímidas e reservadas, com o passar do tempo parecem ter outra abordagem, parecendo estar mais à vontade com a presença do jovem forasteiro. E os diálogos podem mudar, e por vezes conseguir obter pistas e ajudas quantas mais vezes falarem com eles. E há também um sistema de stamina em torno da comida. Seja a correr ou a combater, a energia tem de ser reposta através de alimentos. E para isso terão de comprar mantimentos, mas para ganhar dinheiro têm de trabalhar, tal como cortar lenha, pescar ou jogar nos diversos jogos de azar disponíveis, entre outras atividades. Quando perdem o combate terão de comer para recuperar energia, pelo que se não tiverem mantimentos ou dinheiro, serão forçados a trabalhar, ou então vender as ervas que recolhem durante as deambulações. E mesmo para avançar na história é necessário comprar alguns itens essenciais, e mais uma vez, obrigando a fazer grind para ganhar dinheiro, e participar nas atividades que nos jogos originais foi um dos pontos altos da aventura. Há também elementos colecionáveis, tais como bonecos que saem em máquinas de cápsulas, pelo que se querem ganhar todos, terão de trabalhar para isso. As coleções podem ser trocadas por livros de habilidades especiais, por exemplo. Se algo que Shenmue 3, tal como os jogos anteriores possibilitam, é progredir na aventura ao ritmo do jogador. Se querem acelerar a história detetive e avançar na investigação, basta cumprir os objetivos, pelo menos até serem barrados pela falta de dinheiro. Mas se quiserem, podem perder horas a pescar ou a brincar nos diversos mini-jogos, ou porque não a cortar lenha ou a treinar Kung Fu até se aborrecerem. Tecnicamente, Shenmue 3 está longe das exigências atuais, sobretudo se tiver como objetivo conquistar um novo público. E isso justifica-se as fracas vendas deste seu lançamento, sobretudo em terras de sol nascente, que viu a série nascer. Certamente que era possível respeitar o legado, traduzindo-o para a atualidade, mas o produtor manteve-o numa cápsula do tempo. Mas isso não significa que os velhos fãs não possam desfrutar cada momento, pois foi para eles que foi produzido. Mas no que diz respeito ao futuro da série, e esta que foi concebida como uma quintologia, os fãs vão ter que chegar novamente à frente para obter a sua conclusão. No geral, se nos abstrairmos do seu ritmo e falhas técnicas, há algo que nos leva a querer continuar a seguir a aventura, desde a aldeia inicial de Bailu ou a cidade de Niayu, na segunda metade do jogo, mas é preciso ter muita paciência. Já o sistema de combate é muito divertido e imersivo, destacando-se como um dos pontos altos de Shenmue 3.